We are Groot. Galera, máquina de hoje, Guardiões da Galáxia, Stern 2017, tá? No caso, a gente tá aqui com uma Guardians versão Premium, cheio de moldes e acessórios, tá? Dá uma geralzinha aqui, vamos mostrar o caso da Premium, tá? Bom, o que difere essa máquina da versão Pro, por exemplo? Os braços do Groot, tá? Na versão Pro temos o Groot aqui também, que ele é motorizado, ele engole as bolinhas ali, tá? No multiball, até 4 bolas. Esses braços, né, não existem na versão Pro, tá bom? Mais uma diferença da versão Pro para Premium. O orb aqui, essa esfera, na versão Pro ela é estática. Na Premium ela abre e tem uma iluminação aí dentro da Pedra do Infinito. Quem conhece o filme e tal, vai entender melhor. Outra coisa da diferença aqui. Na Pro, nós temos um magneto aqui no meio, tá? Que desvia a bola no multiball e tal. Na Premium, são 3 magnetos, tá? Além de desviar a bola, no multiball ele cria um caos aí, que a bola vai para um lado e vai para o outro. Certo? Essa figura aqui desse rapazinho, o Rocket, na Premium, ele mexe também, tá? Ele tem uma solenoide aí que esse rapaz mexe. Os 3 bumpers da Premium são com iluminação RGB. Na Pro não temos isso. E a iluminação geral da máquina, na versão Premium, que é essa, nós temos vermelho, branco e azul, tá? Na Pro é somente uma cor. Iluminação dos inserts é totalmente em RGB dessa máquina. E essa aqui, em especial, ela tá com acessórios originais da Stern, tá? Esse Inside Art, tá? É um acessório que é vendido à parte da Stern. Mostra o outro lado também. Não vem na versão Premium, tá? Vem na versão LE. Então esse foi adicionado depois. O topper, olha que coisa louca, coisa linda, tá? Esse é um topper original da Stern também, da Guardians, e ele interage com o jogo. Essa iluminação dela toda é interativa com o jogo. Ela é ligada aí na CPU, na máquina, para funcionar. Mais acessórios dessa máquina. Esses side rails também são originais da Stern, tá? Foram adicionados nessa máquina para deixá-la bem completa, tá? Finalizando os acessórios, temos um lançador também original da Stern, que é o Groot, tá? E essa máquina tem mais alguns itens aqui que foram adicionados. Isso aqui é um molde que foi adicionado depois. Tem uma iluminação flash aqui dentro que acende a luzinha do rapaz, o olho. Esse cara aqui também foi adicionado posteriormente, tá? Então, acredito que é isso. Outra coisa que difere da própria Premium é a arte do Translite, a arte do caixote. E vamos fazer um videozinho brincando aí, né? Porque só falar não adianta nada. Valeu. Taca pau. Ó, o negócio é o seguinte. Antes do gameplayzinho dela aqui, eu vou mostrar o funcionamento de alguns toys da máquina, tá? Então se liga só, aqui no orb, na esfera, tá? Olha só que bacana, tá? Isso durante o jogo, além de abrir e fechar,
Ela tem uma iluminação. Outra coisa é a boca lá do Groot. Mira nela lá, ó. Ó. Vocês vão ver em funcionamento ele engolindo e depois cuspindo essas bolas, tá? Ah, tem uma coisa bem legal aqui, ó. Vamos chegar lá rapidinho. Deixa eu demonstrar os ímãs para você ver como é que funciona, tá? No caso, ela tem três ímãs. Então, por exemplo, ó que legal. Ó. Vamos tentar mais uma vez. Ela desvia o curso da bola, tá? É isso daí. Tô testando um só, mas ela tem três magnetos. Beleza? Ah, faltou o rapaz aqui, o foguetinho. Vamos lá no Rocket. Foguetinho. Cadê ele? Vamos achar ele rapidamente aqui. Que essa é uma diferencial da Premium para a Pro, tá? O movimento do rapaz aí atirando. Fechou? Então vamos lá, vamos pro gameplay. Valeu! In that case, I can choose. First, you're gonna tell me about what this formula is, what it is, if you're so scared much about it. And most importantly, how much will they pay for it? Sir, my high ingredient is a wobbly bow, a wobbly bobo.